Fala galera, bem-vinda aí ao nosso canal de futebol, trazendo tudo sobre o futebol brasileiro. Rodadas de Campeonato Brasileiro, a gente vai trazer uma super cobertura hoje aqui no canal de futebol. Mas eu queria destacar o futebol mais vistoso. Quem tá falando isso não sou eu não, né? O Diário AS, né, da Espanha, colocou lá que o futebol mais vistoso é o do Fluminense. Será que é? O mundo tá falando do Fluminense devido ao futebol jogado, né? Vamos ver, né? Acho que o Fluminense chegou num estágio bem interessante. Eu acho que o estágio que o Fluminense chegou bem, bem alto, tanto é que todo mundo fala: Atlético Mineiro, Palmeiras, Flamengo e Fluminense. Só que o difícil é se manter. Quando você chega num estágio bem alto, você precisa se manter. E o campeonato, tanto a Copa do Brasil quanto o Campeonato Brasileiro, vai até novembro. Então não vai ter jogo quarta, vai ter jogo domingo, vai ter jogo sábado, vai ter jogo sexta-feira, vai ter jogo em todos os horários. Porque Copa do Mundo começa em novembro. Então o calendário vai precisar de muitos jogos um em cima do outro. E ele vai ter que manter esse ritmo. É um ritmo frenético. E tem outro porém, né? O Flamengo, Palmeiras e o Atlético têm elenco numeroso. Diego, então você está secando o Fluminense? Não. Eu estou trazendo alguns pontos, né, que a gente sempre aborda no canal, que é difícil jogar nessa intensidade do Diniz. E ele pode dar um passo na carreira importantíssimo. Porque se você vê a passagem dele no São Paulo, faltou um detalhe para ele ser campeão brasileiro. Se você vê a passagem dele no Santos, foi muito bem. O Atlético Paranaense começou muito bem, foi mal. No Vasco, não tinha muito o que fazer, né? Já era um trabalho ao fracasso. E no próprio Fluminense, ele teve o lado dele. Então ele vai dar um grande passo na carreira, um passo importantíssimo, um passo que vai colocar ele, isso se tudo correr bem, né? Ele continuar com esse nível altíssimo. Vai colocar ele na prateleira de cima. E quem sabe também, se ele ganhar um título de expressão, ele pode ser o novo treinador da seleção brasileira. Então o mundo está muito de olho no trabalho do Fernando Diniz, que é um trabalho super moderno, e isso também engrandece a marca, até mesmo para uma possível SAF, né? Esse ano é um ano de eleição, um ano que promessas vão ser discutidas, né? Palavras vão ser levadas, mas as atitudes que vão ficar. Então você tem que acompanhar muito bem essa eleição do Fluminense para ver realmente o que pode acontecer, né, na situação do Fluminense dentro dessas competições. Valeu!